Fala galera, De Nogueira de volta, tudo beleza? Bom, no vídeo de hoje vim trazendo uma partidinha de Killer, vou estar jogando de Oni, mostrar a composição de perks de hoje. Lembrando que todos os dias 10 horas, live, primeiro link da descrição, espero vocês lá. Mostrar a build de hoje. Favor contagiante, basicamente quando eu derrubo algum sobrevivente no estado, deixo algum sobrevivente no estado morrendo, se os demais sobreviventes estiverem no meu raio de terror, eles gritam por 6 segundos. Churrasco com tiro. Basicamente, depois que eu engancho um sobrevivente, se os demais sobreviventes estiverem a mais de 40 metros do gancho, eu consigo ver a aura deles por 4 segundos. Murmuro amargo. Basicamente, quando um gerador é concluído, se tiver algum sobrevivente dentro do raio de terror, dentro do raio de 16 metros do gerador, a aura dele é ser revelada para mim por 10 segundos. Quando o último gerador é reparado, a aura de todos os sobreviventes é revelada por 10 segundos. Espiões da sombra. Basicamente, 100% das vezes que os corvos indicam uma notificação quando tiver algum sobrevivente dentro do raio de 36 metros. Então, 100% das vezes que eles ativarem, vai ter um sobrevivente naquela região. E os espiões da sombra ativam a cada 5 segundos. Coloquei esse addon aqui que basicamente quando estiver usando o poder de Deone e der aquela marretada e errar o sobrevivente, se um sobrevivente estiver no meu raio de 12 metros, a aura dele é revelada. E coloquei aqui aumenta consideravelmente a duração da fúria sanguinária, então meu poder vai demorar muito mais para acabar. E coloquei uma sempertina ensanguentada pra gente ganhar 100% de blood points em todas as categorias. Então, partiu! Partiu? Caraca, perfeito! Perfeição! Não tem coisa melhor que esse mapa, velho. Auto-heavy. Só que caiu aquela versão da. Essa versão aqui não é tão gostosinha de se jogar, mas. Tá valendo. Vamos lá. Não tem ninguém pra cá. Talvez tenha alguém lá naquele gerador lá do fundo. Mas eu vou deixar quieto. Talvez tenha nego lá. Vamos lá. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Aqui não tem ninguém. Aqui tá vazio. Lá não tem gerador. Tem gente na cheque. Será que alguém vai dropar pra tirar cheque? Já droparam, perfeito. Toma. Beleza, já tomou um catch, fechou. Os caras estão trolando, né? Só pra ter certeza. Só pra ter certeza mesmo. Não, não vou usar o poder ainda, tô todo mundo ferido. Deixar essa pessoa aqui no chão. Não, tá muito longe. Não vale a pena. Bora. Deixa eu ver. Cadê os caras? Eles estão segurando lá. Vamos lá. Vamos dar um pulo lá. A Feng Min tá curada. Caraca, eu errei. Ah, eu errei esse hit, mano. Geralmente eu não erro um hit desse clone não, velho. Geralmente, né? Dá um pulo no gancho. Tem ninguém, beleza. Tá de boa. Vou deixar salvar. Deixa eu ver. Vai pro gancho. Tem que fazer um gerador lá em cima. Deixa eu coletar minhas bolinhas de sangue. Beleza. Tem gente fazendo aqui também. Tá, tem gente aqui pra cima do mapa. Vou deixar eles acabar aqueles geradores de baixo, daí pelo menos vai ficar só os de cima pra me patrulhar. Vai ficar muito mais fácil.
Deixa eu dar uma batida nesse gerador. Eu te ouvi, minha filha. Bora. Aqui tem pallet, vai dropar? Não vai, vai, dropou. Os caras estão se curando. Ela vai tentar levar pra longe agora, mas querendo ou não, vai levar pra cima dos amigos dela. Aí passou, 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 passou. Fechou. Vamos lá. Já droparam a check, então tá tranquilo. GG. Foi boa a jogada. Foi boa. Beleza. Ela jogou bem agora. Pensei que poderia estar aqui. Caraca, relaram todo mundo. GG. Entendi. Não, agora você cai. Drop. Não dropou, beleza. Quase. Quase deu certo. Eita, nós errei o hit. Vem cá, vem cá. Pior que eu te vi aí, minha filha. Sabia. Que mentira. Caraca, que mentira. Entendi. Entendi, mas não entendi agora. Bora de time. Não entendi. Não, bora de time não, é. Não entendi. Man of Man? Não. Porque o hit é anulado do Man of Man. Tô lembrado então. Quando que o cara usou ali? Beleza, obrigado. Aqui é o basement. Boa. Os caras sabem meter G em rush também. Eles fizeram cagada, mas eles sabem jogar. Estão fazendo aquele gerador lá do fundo. Eu tenho que dar um pulão correndo lá. Bora. Na verdade, eu acho que eu vou deixar eles acabarem aqui. Eles vão patrulhar esses daqui de cima. Melhor opção que eu tenho pra fazer agora. Mas antes disso, eu vou deitar alguém lá embaixo. Não, não posso em você. Ah, já acabaram aquele. Beleza, beleza. Tem gente aqui. Boa. Buguei bem. Finge que não viu, mas viu. Uma técnica antiga e milenar. Só os sábios conhecem. Tá, os dois estão
Na geral tá por um gancho, cara. Não tem erro mais. Vamos ver. Um vai descer. Um já desceu. O outro vai descer agora, vai tentar fazer um gerador pra acabar com a partida, mas vamos ver o que ele vai fazer. Essa daqui vai trocar gancho. Beleza. Vai ter que bloquear agora o cara do gerador. Não posso bloquear eles. O cara tá no basement. Pegando baú. E eu vou matar ele. Esse aqui eu sei que morre no próximo gancho. O cara tava no basement pegando baú, velho. Essa altura do campeonato. Barbecue salvando vidas. O primeiro deles foi. Tá, eles vão se curar agora. Vou lá dar um corridão pro Oni. Vamos maratonar com o Oni agora. Correu uma maratona, Oni? Deixa eu ver. Estamos chegando. Pulou. Quase. Tá, tu vai pular ou tu quer? Tá bom então. Desce. Tá valendo. Não tem mais gerador pra baixo. Pra baixo do mapa não. Só tem gerador ali pra cima. Então agora a sacada é patrulhar aqui em cima. Pulou. Não, aqui não era aberto. Dead hard. Sabia. Nope. Tem gente fazendo gerador, aquele gerador ali. Foi. Ui, quase. Eita, nós errei. Pegar aqui. Eu vou enganchar aqui em cima pra eu ver com o barbecue. Entrou no armário. Nessa altura do campeonato talvez já tenha encontrado a hatch. Vamos dar uma corrida? Falei? Não dava, os caras estavam muito longe um do outro, daí eu não ia conseguir mesmo chegar perto. Quase, cara. Se eu engancho mais uma vez ele, eu voltava pro meu rank 1. No mais, o vídeo de hoje era isso. Obrigado por assistir até aqui, deixa seu gostei e até o próximo vídeo. É isso aí, valeu! Falou!